the sea, sand people anxiously. Not once did speak to me. When tides came, did not flee. The east spoke the same, had the same dream, same pain and same feelings, staring at the sea. Bem, bom dia, malta, acabamos de visitar aqui o palácio. Vale muito a pena, nós pagámos 8€. Para entrar, ver o palácio. Vocês viram, os quartos são incríveis, a recuperação está ótima porque depois com a Segunda Guerra Mundial grande parte deste palácio foi destruído, então as coisas estão incríveis. E o quarto que mais me surpreendeu foi das porcelanas. Nunca tinha visto uma coisa tão grandiosa e magnífica. Quando entrei naquele quarto achei mesmo tudo giro, portanto vale muito a pena. E agora vamos visitar o jardim. É bem grande, maior do que eu estava à espera. Pronto, deverem um jardim, não precisam de pagar. Está aberto ao público, há muita gente aqui a passear, a correr, a ouvir podcasts, a descansar. Sim, interessante, mudei de roupa porque o outro vestido era a primeira vez que eu estava a usar, não estava nada, estava-me grande e não estava muito confortável, então decidi mudar. Bem, em Berlim é isto, são pessoas do nada a passarem por vocês de bicicleta ou trotinete, vocês quase morrem atropelados, não estou a brincar. Muitos cafés, restaurantes, vendem todo tipo de comidas, pode ser italiano, pode ser tapas, pode ser junk food, kebabs, tanta coisa, sei lá. E todos os prédios, casas, são todos diferentes, com uma vibe diferente. Adoro o facto de existir muito verde. E pronto, como há tanta variedade de coisas, lojas e tudo mais alguma coisa, vocês acabam sempre por se sentir acolhidos por esta cidade. Bem, descobrimos este sítio super giro, que é o Quasimodo, e agora vai haver um concerto de blues às 6, são 5h30 neste momento, portanto estamos à espera. E este sítio é mesmo fofinho, está ótimo tempo, a banda agora está em ensaios. E pronto, vou buscar o meu Starbucksinho. Já não havia um pumpkin spice latte há séculos, não é, em Portugal, portanto não resisti e pediam. E pronto, e agora vamos ficar à espera que o espetáculo comece. Acabámos de chegar a Potsdam, que é uma pequena cidade que fica a mais ou menos uma hora de comboio do centro de Berlim. Há muita coisa para explorar, portanto vamos passar aqui o dia todo. Bem, acabámos de chegar ao novo palácio. Vamos visitar, interessante, nós comprámos os bilhetes online, portanto esperemos que dê já para entrar. Bem, chegámos lá, mas apesar de termos o bilhete comprado há horas para ir, então nós vamos à visita guiada do meio-dia e 40, portanto agora temos que esperar neste momento. Meio-dia, e pronto, temos 40 minutos até entrarmos no novo palácio, portanto agora é passear e conhecer aqui tudo. Aqui está o mapa de Potsdam. Nós neste momento estamos no novo palácio que é aqui, a seguir vamos ao palácio de Sassouci, e neste panfleto vocês conseguem ver, então o bilhete que nós comprámos foi este, que é o Sassouci Plus, pronto, o passe, pagámos cada um de nós 14€, é preciso marcarem um horário fixo, portanto façam o registro e a compra dos bilhetes online para o palácio de Sassouci. E depois, neste panfleto também podem ver, com o passe, todos os sítios que, pronto, vocês podem visitar. Portanto, é tudo basicamente o que tiver um S e um mais. E depois estas coisas aqui em cima não têm, portanto, estou a assumir que é gratuito. Visita terminada, foi mais ou menos meia hora, menos tempo do que nós estávamos à espera, mas pronto, também estávamos com os audioguias que nos iam explicando tudo. Há salas também que estão fechadas, portanto não conseguimos visitar tudo, e uma coisa que aprendemos é que
Agora que é a Universidade de Potsdam, antigamente a parte da esquerda era a cozinha, que era afastada do palácio, portanto se houvesse algum incêndio não punha em risco o palácio, o risco era menor, e também para que os cheiros da comida não chateassem, não incomodassem os reis e os seus convidados. Os jardins dos palácios são todos lindos, super calmos, gigantes mesmo, isto uma pessoa nem sabe onde é que vai ter, fica perdidíssima nisto. Mas pronto, só neste momento quase 2 da tarde, nós temos a outra visita guiada às 3, que é no Palácio Sanssouci, acho que estou a dizer bem, não tenho a certeza, e então temos muito tempo para explorar os jardins e depois trouxemos uma mantinha e vamos abancar aqui alguns para fazermos um piqueniquezinho, porque aqui em termos de restauração acho que não há muita coisa. Nós trouxemos umas sandes e comprámos comida no supermercado, porque como estamos sempre de um lado para o outro, para desenrascar é o mais fácil, portanto aconselho que vocês também façam o mesmo caso queiram passar um dia em Potsdam, querem aproveitar o tempo ao máximo, portanto perder tempo em restaurantes neste momento não está muito em questão. Bem, é uma coisa ótima de vlogar em países estrangeiros, é que ninguém percebe aquilo que eu estou a dizer, então passam pessoas, olham para mim, falam entre elas em alemão e eu fico tipo, a continuar a fazer a minha cena. Bem, sem dúvida que recomendo este palácio, é super giro e, a sério, o rei Frederico II era uma pessoa mesmo interessante, ele tocava flauta e era grande bossa, juro, ele fez imensas composições, ele só podia ser criticado pelo professor dele e super baixinho, mas ninguém o podia criticar, ouvia música todos os dias, ele gostava imenso de ler, já tinha uma coleção de livros, mas quando o pai descobriu, Frederico I, Frederico William I, vendeu os livros, portanto, porque queria que ele se dedicasse mais à parte toda militar. E eu, sério, ele era uma pessoa bem interessante, gostei imenso de ver o palácio, ele vinha para aqui passar férias, este palácio começou a ser construído em 1745, se não me engano, e foi em tempo recorde, 2 anos, e pronto, em 1747 já estava pronto, sério, vocês venham ver os palácios de Potsdam, vale muito a pena se vierem a Berlim. Bem, agora estamos no centro de Potsdam, a beber uma cervejinha, tive a comer um geladinho, estava mesmo com uma vontade imensa. E a seguir vamos conhecer o bairro holandês. E pronto, e neste momento, como já são 6 da tarde, vão ser estes os últimos planos. O bairro holandês foi mandado construir para atrair mais mão de obra holandesa, mas não foi um sucesso. Falhou completamente e o rei tinha mandado construir, penso que foram 173 destas casinhas, que agora são restaurantes e casas também. Bom dia, malta, são neste momento meio-dia, portanto, olha, bom dia, mais boa tarde, acabamos de sair no fórum que é do Futurium, que é sobre o futuro da nossa sociedade, de todas as invenções, dos robôs, como é que a nossa sociedade se vai adaptar à era tecnológica, a esta coisa toda das alterações climáticas e usarmos painéis solares, e achei muito interessante, portanto, é gratuito, aconselho a vocês irem, também é uma coisa rápida de fazer, bastante interativo.
portanto, quem tem crianças e assim, também é divertido na mesma. E como estão, 27 graus, está imenso calor, nem uma nuvem no céu, ótimo tempo, não me estou a queixar. Vamos agora para esta esplanadazinha aqui, ao pé do Rio Spree, beber uma cervejinha e depois temos almoço marcado para a 1 da tarde, portanto agora vamos aproveitar este solzinho. Something about you supernatural, I get goosebumps every time you call. Got me running through my fantasies. 40 west, I'm doing 93. Tell me where the sparks come from. Don't know, did we both bring some? Doing something that I can't explain. Lately, no, I'm not the same. You're just like magic. Not sure what it is, but baby, you have it. Life's better ever since you have it. You're just like magic. Move through, baby, move however you want to. Make the night last till the sun shine through. You're just like magic. I'm just trying to figure out this magic. Superstitious with a blind of faith. When we disappear and levitate. Now I know where the sparks come from. One touch, I was so far gone. Still something that I can't explain. Lately, no, I'm not the same. You're just like magic. Not sure what it is, but baby, you have it. Life's better. Bom dia, malta. Último dia. Lágrima. Passou muito rápido. Está imenso calor hoje. Só temos que estar no aeroporto por volta das 3. Pronto, já deixámos a casa toda arrumada. Tomámos um pequeno almoço em casa hoje para não estar a perder tempo. Pronto, agora temos uma missão de ir comprar coisas para a família. E pronto, vamos aproveitar para passear as últimas horas que temos aqui em Berlim. Lá em casa, sempre que fazemos uma viagem, trazemos sempre o pin dessa cidade. E estava aqui a ver estes de Berlim. O que eu achei mais giro foi este. E pronto, eles são 3,5€, um bocado caros, também não sei se vou arranjar assim uns mais giros, mas hoje também não temos muito tempo para andar aí à procura de imensas coisas, portanto, olhem, acho que é assim mesmo o mais giro deles todos. Bem, encontrei estes ímãs noutra loja, vou levar este aqui, é muito mais giro do que o outro. I hit a new low and stumbled on gold. I want it right now for taking it slow. Never held me down, you dipped in it so. Unlucky for you, I won't let it go. Bitch, you fought with a petty king. I don't do forgiving for a lot of things, yeah. Fought me over, I won't do that shit right back to you. My new bitch named Karma and we coming back for you. I got vengeance on my brain, yeah. I've been plotting on it ever since that day. I'm gonna make you feel this pain. Fuck that hoe, she not my bae. Stack my money, new bitch on me. If you want smoke, like bitch, okay. Pull up in a big body, I'ma hop out with a 10 on me.